Você sabe, sempre foi. Uau. Tá arrumado, hein? Tá. Tá gostosa, diria. Ué, não vai reclamar? Que eu vim de moto? Que você vai ter que usar o capacete? Que provavelmente vai desarrumar teu cabelo? Milagre. Isso tá mudando mesmo, né? Apesar que nem precisa usar capacete se quiser. É aqui perto. 15 minutinhos. Relaxa, pô. Fica tranquilo, você tá comigo. Fica suave. Eu que te chamei, eu que te convidei. Esse pessoal aqui deve ficar com uma raiva de mim, né? Esse teu bairro aqui. Porque eu acho que com certeza você nunca deu mole pra nenhum moleque daqui. E tipo, veio um cara lá da puta que pariu levar a patizinha. Entre aspas, do bairro pra sair. Que esses moleques devem me odiar, não tá escrito, filho. Você é patizinho no jeito de falar. Não que você seja com as suas atitudes uma patizinha. Mas sim uma patizinha de se vestir, entendeu? Sem jodinha. Falei que você conhecia todo mundo aqui. É, só pra relembrar a infância, entendeu? Oi? Água? Aí, vou procurar pra tu. Te espero aqui. Sai daqui não, tá? Não sai daqui, por favor. Olha só, então quer dizer que você que é a nova namorada do Marcos? Ah, que seja, dá a mesma coisa pra mim. Mas você é realmente muito bonita, viu? Me surpreendeu bastante. Ai, você é tão inocente. Mas relaxa, eu não tô te confundindo com ninguém, não. É que eu não sei se eu devo te contar agora. Calma, meu bem, eu vim aqui só pra te alertar mesmo. É que eu não imaginava que essa aposta ia tão longe assim. Ah, olha, é que o Marcos, junto com meu irmão e alguns outros meninos, eles estavam fazendo algumas apostas pra ver se eles conseguiam pegar alguns meninos. E você era uma dessas meninas. Lembra daquela festa da prima do Marcos? Então, eles desafiaram o Marcos a ficar contigo aquela noite. Agora, se ele ficou contigo ou não, não sei. Garota, olha aqui que eu ia inventar uma coisa assim. Olha aqui. As conversas. Isso já tem algum tempo. Mas provavelmente essa aposta ainda tá de pé. Eu não sei o que passa na cabeça deles. Tadinho. Uma menina tão linda dessa tendo que lidar com essas idiotices. Cadê ela? Cadê ela?
Onde tá essa menina, cara? Caralho. Que foi, hein, Marcos? Aconteceu alguma coisa? Cadê a garota que tava aqui comigo? Na festa. Sei não, mas acho que ela foi embora. Ué, por que ela falou? Talvez porque eu tenha falado toda a verdade pra ela. Oxe, que toda a verdade. Ah, você sabe, garoto. Não faz, você faz idiota. Ah, não. Como tu pôde fazer um papel desse? Puta que pariu, cara. Ah, claro, e o papel que vocês, meninos, fizeram é muito legal, né? Nem Tu um não sabe pouco nem o que babaca. aconteceu, cara. Fica quieta. Sabe nem 5% da história completa. Antes de abrir a boca pra falar merda, procura saber a real história do bagulho. Porra. Sua chamada está sendo encaminhada Puta na que caixa. pariu, o cara não atende o telefone. Já me bloqueou. Tem o Instagram. Acho que não, só me bloqueou, não. Caralho, não é possível, mano. Puta que pariu, cara. Ah, o que eu faço, velho? Essa garota provavelmente contou a história tudo. Nossa, tudo distorcido, tudo errado. Ai, vou ter que ir lá na casa dela. É o jeito. Apagou a luz de propósito, mano. Caralho, o que que eu faço, velho? Que pariu, mano, tá dando certo. Porra. Mano, vontade de meter o pé e foda-se, sabe? Não, não, mas eu tenho que pelo menos esclarecer a verdade. Porque ela não queira ter nada comigo, tenho que falar a verdade. Já sei. Pela janela, é o jeito. Vou deixar a moto aqui. Não fecha, não fecha. Não fecha, cara, não fecha. Pera. Na moral. Não, eu não vou sair. Só quero conversar com você, apenas isso. Cara, foi só um mal-entendido. Escuta o que eu tô te falando, foi só um mal-entendido. Eu vou te explicar, eu vou te explicar. Abre aqui, por favor. Abre aqui. Abre aqui, cara, larga de ser ruim. Abre aqui. Você me escuta e depois eu vou embora, só isso. Você me escuta e depois eu vou embora. Só pra esclarecer a verdade, você não merece isso não. Calma, calma, calma. Eu sei que você tá todo no direito de me detonar. Você tá no seu direito. Inclusive, eu não vou tirar a tua razão. Aí deixa eu me explicar. Calma, cara, deixa eu só me explicar. Aí você decide se você quer olhar pra minha cara mais ou não. Tudo bem, mas deixa eu só me explicar. Eu sei o que aconteceu contigo. Provavelmente uma garota falou um monte de besteira pra você. É besteira, sim. Porque provavelmente ela não sabe nem o que tá falando. E assim, eu vou esclarecer toda a verdade. Pode ser? Enfim, calma. Calma, deixa.
Calma, pelo amor de Deus, calma. Eu vou falar. Calma. Calma. No aniversário da minha prima, um tempo atrás, um ano mais ou menos, muitas pessoas foram embora, porque tava chovendo muito. E antes da festa começar, eu e outros amigos assim tava reunido, conversando, tal, batendo um papo. Ah, eu conheço ela. Conheço, claro que eu conheço. Ah, de muito tempo, né? Mas a gente não se fala muito mais. Ah, uma longa história. Ela é. E não é pouco. Mas fazer o quê? Talvez por esse tempo todo ter passado, acho que ela possa ter mudado um pouco. Que aposta mais idiota. Tanta coisa boa pra apostar, vai querer apostar isso. Só de sacanagem, né? Só de sacanagem, né? Fechado, então. Fechado. Ué, por mim, fechado. Não, claro que não. Não foi bem assim. Apenas aceitei a proposta, uma aposta, entre aspas, meio duvidosa. Só que ninguém sabe disso que a gente ficou. Porque eu não contei. Eu não falei nada sobre o que a gente fez. Ficou só entre nós. Eu tô te falando. Era pra ser uma aposta. Era pra durar basicamente semanas ou meses. Mas eu vi que, tipo, você era realmente uma patricinha, uma chatinha e tal. Mas eu percebi que você não merecia sofrer isso, mano. E por mais que você seja realmente uma esvadinha e tal, desse jeito, eu gostei pra caramba de conversar com você. Porque eu sabia que a gente poderia ter uma troca sincera. E. Eu tô falando sério. Não, pra que eu vou mentir, cara? Não, ninguém sabe. Porque eu falei pra ele que eu não fiz a aposta. Eu cancelei a aposta. Antes mesmo da gente ter nosso lance lá no quarto. Eu falei que não ia dar, que eu ia embora. Só que eu acabei indo dormir contigo. A real, eu queria ver como que seria. Enfim, rolou tudo lá no quarto, no dia seguinte, depois outros dias, depois lá no teu, na tua quadra de vôlei que você treina, depois no baile de máscara, depois aquele assédio lá que você sofreu, tudo isso. Aí eu já tinha cancelado tudo. Eu não tô mentindo. Eu sou homem. O suficiente pra falar a verdade. Como que eu ia falar isso pra você? E que cara eu ia falar isso pra você? A gente começou a conversar por conta de uma aposta. Seria bem um. Sem nexo, né? Acho que você sentiria ainda mais raiva de mim. Eu já disse que ninguém sabe que a gente ficou, caralho. O bagulho só entre nós. Ninguém sabe. Ninguém sabe, eu tô te falando. Acredita em mim, pelo menos isso. Pelo menos nisso. Eu não sou louco pra falar pra todo mundo que eu tô comendo você. Quer dizer, que eu comi uma vez você. Faz um ano já, você sabe muito bem. A gente ficou uma vez. Uma única vez. E ninguém sabe disso.
Sei que você tem todo motivo para ficar bolada comigo. Eu posso ser um cara assim, meio que eu não confia e tal. Mas eu não faria uma criança isso com essa tão grande contigo. Você pode ter certeza. Foi bem. Eu te dou a razão, inclusive. Só não sabia como contar pra tu, mas eu ia contar. Raiva de mim? Quando é que você não teve raiva de mim? Deixa eu falar um negócio. Você não quer te contar essa raiva em mim de outra forma, não? Parou o quê? Eu não tô falando nada, só tô perguntando se você quer descontar essa raiva que você tá com por mim de outra forma. Ai, que cara em cima de mim. Você quer? Fazer um pouquinho. Sua regra? Como assim não sua regra?